Bem-vindos a mais um Chapéu do Presto. Esse é o primeiro episódio de segunda temporada. Vocês podem achar meio estranho segunda temporada, até porque deve ter três pessoas assistindo. Mas os quatro primeiros vídeos que foram ao ar entre dezembro e começo de janeiro, eu tinha gravado em 2014. 2014 antes de 2015, aí porque deixei ele todos os episódios guardados. E agora vamos. Agora eu vou voltar de vez. E vamos continuar a falar sobre filmes, séries, quadrinhos mais conhecidos, menos conhecidos, lançamentos. Vou pegar alguns lançamentos que eu achar interessante e vamos discutir. Espero que vocês escrevam aí embaixo o que vocês acham pra gente estabelecer uma conversa. Nesse primeiro episódio da segunda temporada, eu vou pegar esse encadernado. Tá aí, ao contrário, Thor, Contos de Asgard. É o encadernado da Salvat, da expansão da Salvat, o número 2 da série da capa preta clássicos. Bem, ele foi lançado, acho que aqui, no, lá para meio de janeiro, mas algumas regiões ainda não chegaram, deve chegar até março, talvez, mas é fácil de encontrar. Por que esse quadrinho é legal? Bem, como vocês conhecem, o personagem Thor é um dos principais Vingadores, está aí despontando. Ele não vai aparecer esse ano no cinema por causa do Ragnarok no ano que vem, mas ele é um dos principais personagens desse mundo cinematográfico. Quem não conhece, ele foi criado pelo Jack Kirby e pelo Stan Lee nos anos 60. Apareceu pela primeira vez, ele foi um dos primeiros personagens dessa nova fase da Marvel. Ele apareceu pela primeira vez na Journey into Mystery 83 de 1962. Bem, era um personagem, um deus asgardiano, um deus nórdico, em Nova York. As histórias parece que não se encaixavam, essas primeiras histórias. Que ele estava fazendo ali em Nova York. Ele não se encaixava no local e, bem, até criar uma identidade. Como que você cria uma identidade de um personagem novo? Então são vários testes. Até que em 97 eles criaram uma série de histórias backup, histórias de 5 páginas que vinham no final da revista, contando a história não do Thor. Também do Thor, mas é a história desse passado de Asgard. E foi. Ela foi. Rapidamente ela se tornou um sucesso e definiu o personagem, definiu todo esse universo até hoje. Lendo as histórias, são 49 histórias de 5 páginas, então elas são bem rápidas e são bem divertidas porque você começa a ver origem de vários personagens, a origem de Odin, a origem do mundo, os três amigos que aparecem no primeiro filme, no segundo nem tanto, que é o Volstagg, o Rogum e o Fandral, a Lady Sif, as primeiras briguinhas com o Loki, embora algumas coisas já mudaram em outros retcons, mas a essência dos personagens eles já existiam nesse encadernado. Bem, acho que é legal que as histórias elas pegam alguns elementos que já tinham aparecido na revista mensal do Thor, que não tinha muita explicação, como a ponte do arco-íris e alguns personagens. Tanto o personagem, o Thor, quanto essas histórias, a criação é conjunta do Stan Lee e do Jack Kirby. O Stan Lee criando um arremedo de roteiro, enquanto o Jack Kirby fazia os desenhos, fazia toda a narrativa, praticamente ele contava a história. Como essas primeiras edições elas estavam testando, ainda era uma edição de teste, o arte finalista. Ele foi se alterando nos 9 primeiros números. A partir da 10ª edição,
Journey into Mystery 107, ela, o arte finalista contratado foi o Vince Coletta. É um ilustrador, um desenhista que já estava na Marvel desde a Atlas nos anos 50. Ele é italiano. E depois seguiu o Jack Kirby para DC na fase dele, na criação dele do Quarto Mundo. Então, a gente vê uma identidade visual do Jack Kirby sendo realçada pelo Vince Coletta. Eu acho que os dois, não dá para dissociar essas duas personalidades dos quadrinhos, uma da outra. Bem, foram 49 edições, como eu disse. Ela vai do Journey into Mystery 97 até o 125. Aí no 126 a revista muda de nome, de Journey into Mystery para Thor, e vai até o número 45. Depois dessa história, até no final daqui, as histórias backups começavam a vir com os Inumanos e outras origens. Bem, outra coisa legal nesse volume, além do acabamento, embora alguns problemas de tradução que estão já clássicos na Salvati, mas não só na Salvati, você tem uma introdução interessante aqui do Marco Lupi, diretor da Panini Europa e América Latina, né, onde foi criado com os encadernados. Duas páginas sobre a origem do personagem. E agora uma das coisas mais legais. São três mapas que vão contar aqui Asgard. São mapas de Asgard em algumas caracterizações diferentes. E esse aqui é o mapa dos Nove Mundos. Só pra gente se situar nesse processo de criação que foi o Thor, né? O Thor, ele, embora inspirado na mitologia nórdica, ele é uma mitologia nórdica da Marvel. Ela tem vários elementos de vários lugares que foram sendo reunidos para criar o personagem que a gente conhece hoje. E grande parte desse background, desse passado, está nesse encadernado. Então, acho que como o primeiro vídeo, eu queria falar um pouco sobre um quadrinho mais atual, que não, nem é atual, mas acredito que tenha sido a primeira vez que foi publicado aqui no Brasil. Então, Thor, Contos de Asgard da Salvati. Vão lá, procurem e depois venham aqui para falar se vocês gostaram ou não. No segundo, a gente se vê então no próximo episódio. Eu vou tentar manter quinzenalmente, né? Ele vai ser publicado no meu canal e no Tapioca Mecânica. Eu quero manter essa quinzenalmente, a cada 15 dias, aos domingos, para intercalar com o podcast do Tapioca Mecânica, que é o Bichas Nerd. Também bem legal. Eles apresentam umas discussões bem bacanas, vale a pena conferir. E é isso. Valeu pelo vídeo e boa leitura.